Show de bola! Esses são os bailarinos da escola de dança Cíntia Laiana. Eu quero chamar aqui ao palco a Cíntia Laiana, que é a coreógrafa, que é a mamãezona desses meninos. Vem pra cá, Cíntia, tudo bom? Primeiro, parabéns por esse trabalho maravilhoso. Hoje você conta com quantos alunos na academia? Hoje somos 11. São 11 alunos. Uma coreografia como essa aí demora muito tempo para ser montada, porque eu percebi que foi muito bem feito, muito bem sincronizado. Quanto tempo aí para fazer? Olha, a gente começa um trabalho, é de um ano de trabalho, né? Essa coreografia ela já foi premiada ano passado no Festival de Dança de Teresina. Nós estamos levando ela agora para Fortaleza, né? Que é o Passo Norte e Nordeste. E a nossa companhia, ela tem um trabalho muito árduo, né? A semana toda, de segunda a sexta, com muita aula de balé contemporâneo. E isso faz com que o desenvolvimento das coreografias facilite mais, né? Então, nossa academia, ela trabalha com crianças a partir de 2 anos e 8 meses, justamente para quando chegar essa faixa etária, ser os futuros profissionais da dança de hoje, né? Porque eles também começaram com bem pequenos. E assim, qualquer pessoa pode ser um bailarino da escola de dança Cíntia Laiana, o que é que precisa para participar, para formar o seu corpo de balé aí? Com certeza, né? A gente trabalha com toda a faixa etária, né? Tem a nossa academia, que fica situada no loteamento Porto Seguro, no Vale Quentém, que é no número 5505, na Avenida Dora Martins, Vieira Brito. Então, pode entrar em contato no meu telefone, que é 8801-6514, e fazer sua matrícula e começar a treinar, né? Coisa boa. O que você acha da galera de Teresina? Você acha que aqui nós temos muitos talentos na dança? Bastante. O que está faltando nos nossos talentos aqui é oportunidade como essa, uhum, né? O trabalho da TV Cidade Verde nos proporcionou grandes oportunidades com nossa premiação do talento da dança da primeira temporada. Então, o que eu digo para os outros grupos, que venham, né? Se inscrevam, porque essa é uma grande oportunidade que vai abrir muitas portas para vocês. Verdade, Cíntia. Obrigada você ter vindo ao nosso programa. Parabéns aos meninos. E olha, a gente falou aqui que vocês foram vencedores da primeira temporada do Acha Talento da Dança. E agora, a gente está começando. Hoje, na verdade, é a estreia da segunda temporada do concurso Acha Talento da Dança. E a gente vai fazer diferente dessa vez. Na edição passada, os grupos se apresentavam, os jurados escolhiam quem vinha ao palco. Dessa vez, agora, a gente vai até as comunidades, até os bairros, para saber, para ver como é que é, como é que funciona, como é que eles ensaiam. E aí, os jurados nos bairros é que vão dizer se eles têm condições de vir para o palco do programa ou não.